Esse livro ele foi indicado para mim quase que como uma preparação psicológica, mental, emocional para ser mãe. Em geral, as pessoas que me indicaram esse livro traziam esse contexto, né? Do antes de tu ter filho, tu lê esse livro que vai te ajudar nesse processo, né? E aí eu fico, depois que eu terminei o livro, eu fiquei pensando, né? Será esse livro uma preparação psicológica, mental, emocional para ser mãe? Então, meus amores, meu nome é Cíntia Blank, sou terapeuta integrativa e complementar e hoje eu trago a resenha, os meus comentários, como que foi a minha experiência com esse livro, A Maternidade e o Encontro com a Própria Sombra. Eu sempre gosto de trazer aí um contexto, né, uma explicação de como que os livros eles vêm parar, né, nas minhas mãos, como que eles vêm para minha vida, porque eu acho que isso faz toda a diferença, né, ao compartilhar com vocês essa minha experiência, né? Então, quando eu digo que eu vou fazer uma resenha, que eu vou compartilhar uma experiência, é claro que isso é extremamente particular. Cada uma de nós tem uma experiência diferente com todas as coisas que vêm na nossa vida e no momento, né, que vem na nossa vida. Então, agora, momento que vai estar saindo essa resenha, eu vou estar com 7 meses de gestação. Então, estamos esperando a Heaven. E esse livro aqui, ele me foi indicado por uma amiga num momento em que eu comentei que mentalmente, emocionalmente, eu estava disposta, vamos colocar assim, a ser mãe, né? Então, por um longo período da minha vida, não fez parte dos meus planos imediatos, pelo menos, né? A maternidade estava envolvida em outros projetos. Mas chegou um momento em que bateu aquela coisinha do acho que vai ser por agora, né? E esse livro foi um livro que ela me indicou. Esse livro eu já tinha tido algum contato com ele também nos meus estudos de psicanálise, de psicologia analítica também. Já tinha recebido essa indicação, mas eu não tinha tido, vamos dizer assim, a situação ideal ou mais convincente, mais imediata para começar a leitura. Aí essa minha amiga me indicou esse livro, então antes de ficar grávida, ela indicou essa leitura, mas eu acabei realmente só começando a fazer a leitura quando eu já estava grávida, né? E aí, durante a gestação, vem todas aquelas emoções e lembranças e trabalhos interiores, enfim, que o ato de gerar e dar a vida a alguém mobiliza. E aí foi nesse contexto, então, que eu comecei essa leitura e terminei ela, enfim, né, antes de dar à luz. Então, eu comprei junto com esse livro, inclusive, este outro livro aqui dela, só que esse aqui com certeza vai ficar para bem depois que a Heaven já estiver um pouquinho mais crescidinha. Eu comprei junto esse daqui, o que aconteceu na nossa infância e o que fazemos com isso, que eu acredito que vai me ajudar tanto no sentido do educar, né, do criar, mas principalmente até acho que como terapeuta vai me auxiliar bastante nos meus atendimentos com terapia. Mas enfim, esse é o contexto que este livro veio parar na minha vida. Inclusive, né, depois também que eu soube que estava grávida, várias mulheres também me indicaram esse livro também para leitura. Então, foi mais ou menos por aí que essa obra chegou nas minhas mãos, tá? Então, te passando as informações gerais, tá? Esse livro, ele foi escrito pela Laura Gutman,
Essa edição que eu tenho, a edição 22, é da editora Best Seller do Rio de Janeiro, e essa daqui que eu tenho é de 2021, esse livro, tá? Ele tem 320 páginas, então ele é um pouquinho grossinho, como você pode ver, né? E aqui, lendo a descrição que tem atrás do livro: "A maternidade e o encontro com a própria sombra é uma obra valiosa para mulheres que precisam e desejam entender suas emoções durante o pré e o pós-parto, e também superar traumas e inseguranças que podem ter consequência na vida de um filho." A psicoterapeuta Laura Gutmann conduz a leitora a uma jornada rumo ao autoconhecimento e amadurecimento, tanto da mãe quanto do bebê, e proporciona um momento de reflexão sobre responsabilidade de educar e amar, analisando a psique feminina e reformulando preconceitos sociais sobre maternidade e o vínculo entre adultos e crianças. Tá? Agora, lendo aqui um pouquinho sobre a autora, então aqui na orelha do livro, né? Laura Gutmann é uma investigadora da conduta humana e escritora. Publicou em português Mulheres Visíveis, Mães Invisíveis e A Biografia Humana. Esse da Biografia Humana estou bastante vontade de ler. Também lançados pela editora Best Seller e O Poder do Discurso Materno. Palestrou em numerosos seminários e conferências no México, Espanha, Chile, Uruguai, Brasil, Colômbia, Paraguai e Argentina, centrando-se na metodologia da construção da biografia humana. Dirige uma instituição sediada em Buenos Aires que conta com uma escola de capacitação e uma equipe de profissionais que auxiliam homens e mulheres. Administra também uma escola online que atende alunos de todas as partes do mundo. Ah! Quais são os temas, então, que este livro traz? A maternidade e o encontro com a própria sombra. E aí tem aqui como subtítulo: O Resgate do Relacionamento entre Mães e Filhos. Como o próprio nome sugere, né? A maternidade, mas outros temas também assim que permeiam, né? Então é falado muito sobre a gestação, as transformações principalmente ali de ordem mental e emocional que mexe com a mãe durante a gestação. Todas essas transformações também, como elas acontecem no contexto do pós-parto. Também fala no livro sobre doulagem, então tem várias partezinhas e temas, e fala muito sobre esse ato, essa função da doula e essa importância da doula também em processos de desenvolvimento mesmo da mulher como mãe, além também de práticas, algumas práticas terapêuticas, cita algumas, principalmente reflexões, mas também esse tema assim de terapia voltado para mulheres que estejam principalmente no puerpério, tá? Então, principalmente, ela traz muitos estudos de caso. Esse é um ponto também bem interessante. E ela cita várias reflexões, práticas nesse período de pós-parto, do puerpério, dos primeiros meses do bebê, atendimentos que ela fez para essas mulheres. Então, para mim, foi muito bacana tanto ver, né, outras experiências de outras mulheres, mas também como terapeuta, acabei tendo esse olhar duplo, né? Ver esse atendimento a mulheres que estejam vivenciando esse momento dos primeiros meses do bebê, tá? Vamos aos pontos positivos do livro. Nos pontos positivos, eu gostei muito dessa leitura, gostei bastante dessa leitura e particularmente três pontos que eu gostei muito desse livro, três temas, vamos dizer assim, que eu gostei muito desse livro. O primeiro deles foi a infantilização da mulher. Eu fiquei
fascinada. Ela fala sobre isso ao longo de todo o livro, mas tem alguns capítulos que são especialmente mais dedicados a isso. Mas enfim, ela fala muito sobre esse tema, né? E aqui eu vou conectar esse tema, né, como eu disse, com a minha própria experiência, no sentido de que realmente a sociedade, muitas pessoas, e aqui vou dizer especialmente muitas mulheres, começam a infantilizar a mãe, a gestante. Existe sim um processo de infantilização, né? E colocando também aqui a minha experiência particular, que serei mãe de uma menina, existe toda uma infantilização realmente nesse sentido, né? Então, existem algumas pessoas e muitas vezes até algumas gestantes que veem o ato da maternidade quase como que um brincar de boneca. E isso é assustador. Não sei se você já presenciou alguma coisa nesse sentido, mas até talvez eu, por ter esse olhar de terapeuta, eu ficava um pouco assustada, né? Então aqui a gente vê que existe nesse período da gestação algumas mulheres que parece que estão entre um mundo de rendas, flores, grama, arco-íris, né? E aí a gestação se resume quase que a um tirar fotos lindíssimas, né? E aí elas já organizam a sua vida, né, com o bebê, falam quase como se fosse realmente um brincar de boneca, né? Então eu mesma, que vou ser mãe de menina, parece que o cuidar do bebê para algumas pessoas se resume a encher de brinco, de pulseira, laços, fitas na cabeça, babados e um mundo cor-de-rosa que é ser mãe de menina. E a gente não pode, em um momento algum, tirar da mente que nós estamos trazendo uma alma, tem uma alma dentro do nosso ventre e nós estaremos também dando a vida a um corpo que possui uma alma, né? Então, pensar, se resumir e se preparar para esse momento de cuidar de um filho, quase como se estivesse brincando de boneca, é infantilizar. E é extremamente perigoso, tanto para a criança, para esse bebê, como para essa mãe. Uma mulher que seja por ela mesma, ou seja, influenciada pelo contexto de que a maternidade é tirar fotos de barrigão cheia de rendas e flores e depois encher o seu bebê de roupas lindas e coisinhas assim, né? De bebezinho, cheirinhos de bebezinho e estampas de bebezinho, que isso é estar se preparando para a maternidade. Vou dizer que essa mulher, ela está escancarando as portas para uma depressão pós-parto vir, porque as dores do parto não vão se conectar em nada com todas as rendas que tinham lá nas fotografias, né? Que um bebê que não sabe se comunicar o que está acontecendo, ele vai chorar até ter aquela necessidade suprida. E aí vai ser quase que uma tentativa e erro no início, né? Então vai tentar dar comida, vai tentar fazer dormir, vai tentar ver se é uma cólica, e aí vai indo nas opções até conseguir resolver o problema do bebê. E aí isso não vai adiantar todas os babados, pulseiras, brincos, tiaras que
esse bebê estiver usando. E quando a mulher ela se deparar com tudo isso, vai ser um choque muito grande. E aí, toda ansiedade, depressão, sensação de incapacidade vai vir nessa mulher. E aí o peso da maternidade vai ser insustentável, vai ser enorme. Então, nesse sentido, eu achei que esse livro auxilia muito nessa discussão, tá? Em tanto nós não nos colocarmos nessa posição extremamente vulnerável de contos de fada, brincar de boneca com uma vida que está chegando, e também nós conseguirmos identificar esse discurso nas pessoas e a gente pelo menos não cair, né, nessa ilusão. Porque, como eu disse, é uma vida que a gente está gerando, né? Que tem as suas necessidades específicas e particulares e que cada filho vai ser diferente do anterior. Então, que tem que ter essa sabedoria, tem que ter esse discernimento, essa maturidade por parte da mulher. Não se deixar levar. Tire as suas fotos, compre os vestidos de babadinho para o bebê, compre os carrinhos, se quiser, compre todas as estampas, enfim. Mas veja que isso é o plus. Esse é o enfeite, esse é o dispensável. O bebê não precisa de um xale rosa ou de um xale azul. Ele precisa estar acolhido, apoiado, protegido com uma mãe emocionalmente, mentalmente saudável para lhe auxiliar nesse processo. Mas se essa mulher estiver infantilizada, com certeza não vai haver estrutura para essa tamanha responsabilidade que é o maternar. E esse livro fala muito nisso. Faz esse chamamento, faz esse puxão de orelha, que eu acho que é extremamente necessário realmente as mulheres terem essa sabedoria. Essa sabedoria. Aproveita as fotos, aproveita os vestidos de renda, aproveita os brinquedinhos que dão para o seu bebê. Mas saiba que cuidar de uma outra vida é muito além da decoração do quarto do bebê. Então, isso o livro fala e, na minha opinião, traz muito bem, tá? Conectado também com esse tema da infantilização aí que muitas mulheres entram ou se inserem devido a comentários, enfim, a posicionamentos de outras pessoas, está aqui também o que se espera do marido, né? Então tem um capítulo aqui também que eu achei ele muito interessante, que fala sobre o pai da criança, né? E sobre essa relação da mulher, principalmente no pós-parto, com o pai, tá? E aqui eu achei também uma discussão genial, muito, muito importante. Porque muitas vezes, realmente, as mulheres, elas estão, e talvez até por esse próprio movimento, né, de não estarem mentalmente, emocionalmente nutridas para cuidar de um bebê, a exigência, muitas vezes, com o pai, acaba sendo sobre-humana, acaba sendo muito grande. E o chamamento também que a autora faz é que o pai da criança também vai estar passando por transformações. Ele também vai estar passando por toda uma rotina, uma mudança de rotina na casa, por todo uma série de mudanças também internas, né, da sua nova função nessa família e em sociedade, que agora é ter também um filho sob responsabilidade. A mãe, ela vivencia um pouco disso, né, todos os dias,
durante o crescimento da barriga e as sensações próprias da gravidez. Mas o homem, ele vai vivenciar isso de uma forma mais intensa e abrupta, porque de um dia está dentro da barriga da companheira, no outro dia está em casa, chorando e precisando ser cuidado, né? Então, que isso também impacta a saúde mental e emocional dos pais no sentido, né, do homem que é pai da criança. Então, que muitas vezes as mulheres, elas acabam transferindo ali um ideal quase que de príncipe encantado para esse pai e que aí, quando não correspondido, muitas vezes com necessidades até sobre-humanas de serem satisfeitas por esse homem, isso vai impactar diretamente na relação homem e mulher. Então, é muito importante esse tipo de discussão também ser trazida, inclusive antes, ela ver essa preparação para receber esse bebê antes do bebê nascer, para que os caminhos estejam muito alinhados, né? E a autora, ela traz essas discussões, ela traz esses movimentos do quanto o pai tem, por essência, nesses, principalmente primeiros anos, primeiros 2, 3 anos de vida, conseguir proporcionar o máximo de conexão possível entre essa mãe com esse bebê. E que posteriormente ele também vai ser o responsável por desvincular e mudar um pouco o foco dessa criança, iniciando então aí toda uma era mais ligada ao paterno. Então, os primeiros anos do bebê é extremamente matriarcal e depois se inicia um movimento mais patriarcal. E que o homem vai ter diferentes funções, diferentes movimentos nesses espaços, mas que servem de auxílio para as necessidades da mãe e para as necessidades da criança. Embora é um ser humano também, que tem as suas necessidades de compreender essa nova dinâmica da família. E nesse livro ela fala, que eu achei isso muito interessante, o quanto essa dinâmica do casal vai ter essas mudanças e não é só dizer assim, ah, agora não vai ser mais como antes, mas entender que os dois vão ter uma participação nessa mudança, vão ter necessidades diferentes nessas mudanças que vão acontecer e que podem ser, sim, muito saudáveis. Ambos sendo também saudáveis e estando prontos para desempenhar as suas funções. Então, eu achei essa discussão muito interessante. Eu, particularmente, não tinha visto ainda esse tema ser levantado dessa forma, né? Mas eu achei muito bacana, até ela fala sobre, fala um pouco rapidamente sobre a depressão pós-parto que atinge os pais também, né? De se deparar com o novo, o diferente e não saber lidar com isso, né? Então, essa é uma outra discussão que eu achei muito interessante trazer também essa sensibilização para esse tema da sombra que muitas vezes realmente reside na mulher com relação ao papel do homem agora sendo pai. Então, gostei bastante. E outro tema que eu gostei muito do livro, especialmente, como eu até comentei, a questão dos estudos de caso, né? Então, eu gostei tanto no sentido de ter conhecimento de outras experiências de outras mulheres, como eu também, como terapeuta, ver essas outras experiências. E eu simplesmente adorei cada capítulo que tem ali um estudo de caso. Eu amo, amo, amo. Inclusive, eu fiquei até pensando assim, né? Se ela fizesse um livro só narrando estudos de caso de pessoas que ela atendeu, eu com certeza amaria ler, porque é muito
muito bom, muito gostoso, assim, a forma como ela descreve essas vidas que passam por ela e como acontece esses desenrolares dos problemas, essa solução desses conflitos dos quais as pessoas procuram ela. Então, eu adorei também essa parte dos estudos de caso. Super recomendo. Não deixem de ler nenhum deles, tá? Pontos positivos. O livro é uma leitura muito gostosa, muito boa. Adorei demais, demais, demais. Só tem um pontinho assim negativo do livro que eu particularmente não gostei muito, tá? Em Kiss é até no capítulo 2, se eu não me engano. É no capítulo 2 que se chama O Parto, e aqui ela fala sobre maus tratos no parto, tá? E eu não gostei porque eu particularmente achei longo essa descrição dos maus tratos no parto e achei angustiante ler, tá? Achei angustiante ler. Ela fica descrevendo, enfim, todas as intervenções indevidas que são feitas nas mulheres, todos os maus tratos que as mulheres passam durante o parto e ao mesmo tempo quanto as mulheres estão frágeis, indefesas nesse momento, não tem como se levantar e reivindicar algo diferente, então estão completamente indefesas nesse momento do parto e começa a descrever todas as coisas ruins e desnecessárias que muitas vezes, e segundo ela, a maioria das vezes acontece, né, durante o parto. E o que que eu vou dizer com relação a isso que eu achei angustiante? Porque eu não gostei de ler. Particularmente, tá? Não gostei de ler no sentido de que o tema do livro é o encontro com a própria sombra e o resgate do relacionamento entre mães e filhos, né? Naquele tema que eu falei anteriormente da infantilização da mulher, enfim, é um lado sombra que se expressa tanto em nós como em outras mulheres que vêm propagar o mundo cor-de-rosa, né? Assim como aquele tema que eu mencionei também que eu gostei sobre o que se espera do pai, né? Principalmente no pós-parto, aí também mostra toda uma sombra da que muitas vezes reside em nós como masculino, como foi vivenciada a nossa experiência com o nosso pai, ou a ausência dele, ou o descaso, ou enfim, a relação com nosso pai pode vir à tona e se expressar no nosso marido, como o pai do nosso filho, né? Só que essa parte dos maus tratos, ela só é jogada e descrita as inúmeras intervenções e violências que acontecem durante o parto. Só. E colocado exatamente isso, quanto a mulher está vulnerável naquele momento e não vai conseguir reagir ou fazer nada contra. Então, quando eu terminei de ler essa parte, eu só fiquei em choque, eu só fiquei assim. Tá, e eu faço o quê, então? Não tenho o que fazer? Porque ela também é colocado assim, o quanto é banal e que a grande maioria das vezes isso vai acontecer. Então, não é nem colocado assim, não é nem amenizado nesse sentido de que existem, né? Situações nesse sentido, mas que, tipo, meio que se prepare para sofrer essa violência nesse momento e que não vai ter muito que ser feito. Além de trabalhos de conscientização que são feitos pelos profissionais já despertos, né? Eu achei desnecessário, sinceramente, essa parte, porque, como eu disse, ela meio que só tem uma função de informar que as violências obstétricas existem, mas não coloca uma forma de driblar isso, não coloca como utilizar isso para um trabalho interno, não tem. E, como eu disse, a única sensação que me passou ao ler esse trecho foi angústia, tanto que
Eu estou, enfim, fazendo ainda o meu pré-natal e por alguns minutos, talvez horas até, eu fiquei meio paranoica, do tipo, gente, eu vou passar por tudo isso? Vou passar por cada corte desse que ela mencionou, por cada medicação, se necessária, que ela falou, e vou ser tratada assim. E aí eu fiquei, sabe, paralisada. E aí veio uma neura, né? De que isso vai acontecer comigo, que vai ser algo extremamente violento e que só vai acontecer, né? E, na verdade, assim, o meu acompanhamento obstétrico, ele tá sendo feito totalmente pelo SUS, com um atendimento de qualidade exemplar que eu não vejo em muitas cidades do país, mas na minha cidade é o básico, gratuito. E tudo muito bem organizado, tudo muito humanizado, tudo muito, muita confiança me transmite em cada consulta, em cada procedimento. Só que depois de ler, eu fiquei com as minhas paranoias, né? Do tipo, tá, então será aqui? Será aqui? Será aqui? Né? Eu acho que isso não me ajudou nesse sentido, tá? Isso não me ajudou. Até me recordou assim um pouquinho, né? Livros, por exemplo, veganos, em que vão falar sobre algum tema ali do veganismo, do vegetarianismo, e aí, em geral, sempre tem algum tema descrevendo minuciosamente também todas as violências que os animais passam em processos de exploração, de abate, enfim, em que tu também termina aquele capítulo assim: que horror, tô chocada, tô mal. E que muitas vezes não é necessário, porque se a pessoa já está lendo aquele livro sobre aquilo, muito provavelmente ela já tem essa consciência, ela já tem essa informação. E eu acho que para uma mulher que está gestante, ou inclusive até está pensando em ter um filho, ler essas descrições e essa narrativa que ela coloca da violência, olha, fica cheia de ansiedade. Fica cheia de ansiedade. Então, eu não sei, eu particularmente é o único capítulo que nem é um capítulo inteiro, é um trecho de um capítulo, que eu acho que ou falta ali uma maior ressignificação disso, ou então eu colocaria lá no fim como uma informação adicional, como uma discussão adicional à violência no parto. Mas não acho, como eu disse, né? Não acho que aquelas informações sobre violência no parto ajudem de alguma forma a trabalhar o encontro com a própria sombra ou resgatar o relacionamento entre mães e filhos. Na verdade, está mostrando o quê? Está mostrando a sombra do sistema de saúde, a sombra da formação de muitos profissionais da área da saúde, coisas que independem, são alheias à gestante. Então, por esse motivo, por ser um tema que é alheio do controle da gestante, isso eu particularmente não gostei, mas foi o único tema mesmo do livro que eu acho que precisaria ali dar uma mudada aí, mas é a minha opinião, tá? Então, outro ponto, né? Como eu disse ali no início, esse livro ele foi indicado para mim quase que como uma preparação psicológica, mental, emocional para ser mãe. Em geral, as pessoas que me indicaram esse livro traziam esse contexto, né? Do antes de tu ter filho, tu lê esse livro que vai te ajudar nesse processo, né? E aí eu fico, depois que eu terminei o livro, eu fiquei pensando, né? Será esse livro uma preparação psicológica, mental, emocional para ser mãe? E a resposta que eu acredito é que não acho que tenha essa função. Eu acho uma leitura muito boa, recomendo, acho que é uma leitura bem bacana, embora seja mais longa, né? Mas o que que acontece na prática, tá? Do se preparar aí para ser mãe? Acontece que, se a gente for pegar esse período da gestação, mais ali o puerpério, muitas fontes citam que o puerpério duraria
até a mulher menstruar novamente, dali uns 6 meses, mais ou menos. Algumas pessoas citam menos tempo, 2 meses, enfim. Nós vamos pegar esse período aí de 9 meses de gestação, mais 6 meses de puerpério. Nós temos aí 15 meses, né? De não ser mãe até estar encerrando o puerpério, né? E é um período bem restrito. É menos de 1 ano e meio a mulher vivenciou tudo isso, né? E no livro traz vários exemplos, várias discussões, várias situações, enfim. Mas cada mulher tem uma necessidade específica. Cada mulher também pode ter ali alguma ferida, algum tema, alguma dúvida, alguma insegurança muito, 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 muito específica com relação ao ideal de ser mãe, com relação ao ideal de trazer uma vida, com relação ao ideal de criar, de cuidar, de ver o seu corpo mudar, de ver a sua rotina mudar. Pode ser ali uma necessidade muito específica que essa mulher vai ter. E aí ela vai ler todo um livro com toda uma série de discussões, e quando vê essa necessidade específica e mais pontual dela, não vai ser completamente atendida. Talvez seja pincelada, talvez seja até discutida um pouco mais aprofundadamente no livro, já que ele fala de muitos temas, mas talvez não chegue a trabalhar com a força que deveria esse tema, essa necessidade específica ali de cada mulher. Então, nesse sentido, eu entendo que é diferente de um processo, vamos dizer assim, de uma jornada de autoconhecimento em que tu vai ficar anos da tua vida, talvez mais imersa em livros, vídeos, eventos, enfim, situações, e tu vai indo conforme, né, os teus próprios movimentos internos. Esse período, como eu mencionei aí, dentre a concepção até ali um fim de puerpério, é muito rápido, é muito restrito. Então, eu entendo que intervenções mais pontuais é que é o ideal para essa mulher se preparar melhor mentalmente e emocionalmente. Nesse sentido, eu acredito que o fazer terapia, ser acompanhada por uma terapeuta, vai ser infinitamente mais potente, porque a pessoa, o terapeuta, vai estar indo ali, ó, na raiz do problema, vai estar indo ali na tua necessidade pontual. Então, isso torna tudo muito mais rápido nessa preparação emocional e mental. Então, eu entendo que uma leitura pode sim auxiliar nesse ideal, vamos dizer assim, de preparo. Mas ainda assim é algo genérico, é algo que toca muitas mulheres, diferentes mulheres, cada uma de uma forma diferente, e até por esse mesmo motivo vai ser mais superficial. Então, acho que não substitui um acompanhamento terapêutico, e na verdade eu acho que complementa, tá? De um acompanhamento individual por um terapeuta ser o ideal, e uma leitura como essa ser complementar, tá bom? Então, nesse sentido, qual é a indicação que eu faço desse livro, para quem que eu indico esse livro? Gestantes, com certeza, né? Acredito que as tentantes também podem se beneficiar desse livro, até por poder ter tempo ali, né, de conseguir processar melhor as informações, organizar melhor, né, os temas que esse livro traz. Profissionais de saúde, então aqui todas as áreas de assistência à gestante, desde o médico, obstetra, enfermeiros, doulas. Uma leitura com certeza obrigatória para doulas, até porque ela cita muito a lindeza que é a doulagem, então para as profissionais doulas também. E eu acho assim que para os profissionais de saúde
e profissionais das terapias especificamente também é uma leitura muito importante, porque traz uma visão, traz uma discussão para a gente trabalhar com essa gestante ou uma mulher que esteja no puerpério de uma forma mais sábia, de uma forma mais integrativa também. Esse livro, eu acho que ele também serviria para uma mulher puerpéria, mas eu acredito que a dinâmica do puerpério não vai permitir muito se aprofundar nessa leitura, até porque tem muitos temas que são levantados ali da própria gestação. Então, eu acredito que isso possa até gerar na mulher que já está vivendo o puerpério uma certa coisa do, se eu soubesse isso durante a gestação seria diferente, se eu tivesse me preparado para isso quando ainda estava grávida seria diferente. Então, eu não sei se eu indicaria para mulheres no pós-parto, mas principalmente para tentantes, gestantes e profissionais, aí sim, aí esse livro é perfeito e uma lindeza. Tá bom, meus amores? Então, eu espero que tenham gostado dessas observações, dessas discussões que eu trouxe com relação ao livro. E como eu disse, super indico. Se tu quiser compartilhar também comigo aqui nos comentários tua experiência com a leitura desse livro ou algum outro livro que tu gostaria que eu fizesse uma resenha, vou adorar receber o teu comentário. Então, um grande beijo e até o próximo vídeo. Tchau, tchau!